Estão abertas até 15 de março as candidaturas para a segunda edição dos Prémios do Imobiliário. Uma iniciativa organizada pelo Expresso e SIC Notícias que quer mais uma vez premiar o que de melhor se faz neste setor em território nacional. Elementos do júri dos prémios, formado por profissionais ligados a esta área de atividade, reuniram para definir os parâmetros da nova edição deste galardão, ao qual podem candidatar-se os projetos concluídos até ao final de 2019. A expectativa é que esta segunda edição seja tão concorrida como a anterior, onde estiveram presentes perto de 30 projetos. O que eu desejava era que a oferta fosse mais alargada, uma procura maior e, sobretudo, que houvesse uma diversificação do tipo de oferta. Espero que com este boom que está a haver, que este ano haja a oportunidade de podermos avaliar e de aceitar candidaturas que não apareceram anteriormente e coisas que tanto surgiram no último ano. Em avaliação vão estar várias categorias: a de melhor empreendimento, de escritórios, habitação, comércio e turismo. A reabilitação urbana vai também abranger escritórios, habitação, comércio e turismo. A inovação na mediação e sustentabilidade fazem também parte dos prémios. Nesta edição há uma nova categoria, a de design de interiores, que avaliará obras de habitação, comércio, escritórios e turismo. No dia 12 de maio serão conhecidos os projetos vencedores.